Vamos fazer isso. A UNITA diz que caso seja votado este projeto, vai sair às ruas. Entretanto, ainda neste discurso do presidente do MPLA em fevereiro, João Lourenço disse que as autarquias não se exigem na rua, não se exigem, trabalham-se. Mas afinal, quem é que deve fazer esse trabalho se, ao que parece, o Parlamento não está a conseguir? O presidente antecipou-se neste seu discurso. Ele já tinha informações de que a UNITA, como recurso e forma de protesto, iria realizar manifestações. E ele faz uma prévia condenação às manifestações, e aquilo foi um sinal, uma mensagem que ele dá à polícia, que ele apresenta as manifestações de pressão como algo ou como um elemento não desejável e não querido por ele, e a orientação que ele dá implicitamente à polícia é para travar e impedir essas manifestações. Não só a polícia, como também os governos provinciais que poderão ceder os espaços ou que são as localidades onde a UNITA irá depois fazer a comunicação a informar sobre as tais manifestações. O presidente já mostrou que não quer. Então, que não quer estas manifestações, já mostrou também e deu sinais naquele discurso de que não quer ser pressionado. Embora que ele já alguma vez marcou datas e tudo, ou melhor, anunciou e citou datas para as autarquias, mas desta vez ele não quer ser perturbado, quer governar conforme está, quer avançar, quer dar continuidade ao seu programa do PIMS, quer avançar com o seu programa de divisão do país, de trocar nomes de localidades. Ainda vimos aqui uma irritação que ele faz à UNITA, que é de trocar o nome do município Mongai, que é o nome da localidade onde a UNITA fundou-se há cerca de 50 anos. E quando altera-se os nomes de localidades, assim conforme ele quer fazer, e sem alguma justificação plausível, aquilo mexe com os sentimentos das pessoas. E a UNITA sente que, e entende que João Lourenço está a retirar o nome Mongai justamente para beliscar e irritar a UNITA. Portanto, ele disse que as autarquias não se exigem nas ruas, ele está dando está a passar a mensagem que não quer mesmo ser incomodado, nem com manifestações, nem nada, e ele não vai atender, nós conhecemos o presidente João Lourenço, não vai atender às pressões que a UNITA vai levar a cabo. E, aliás, quando a UNITA já diz que vai ter como recurso a manifestação, quer dizer que ela está consciente que o MPLA vai se revelar intolerante com esta proposta que ela está a apresentar. A UNITA, quando das eleições, tinha dito que não haveria de aceitar os resultados e que iria às ruas, entretanto, recuou. Achas que estes pronunciamentos do Presidente da República vão fazer com que agora mais uma vez recuem na intenção de ir às ruas? Bom, o presidente conhece bem a UNITA. E ele, a única coisa que ele fica chateado com as manifestações é que desgastam a sua imagem, afundam ainda mais a sua popularidade. Isto ele não gosta porque depois as baterias são centradas em si. Mas do resto ele sabe que as manifestações da UNITA, fora deste prejuízo de imagem que lhe causam, do resto nada, ele sabe que nada vai alterar. E depois o presidente João Lourenço é um homem que não é de pressão, ele não aceita ser pressionado, ele tem esse caráter e esse estilo de liderança. Vimos esse exemplo que se deu há pouco tempo nas eleições, a UNITA também ameaçou que não queria sair às ruas, que não iria aceitar os resultados e etc. Mas no fim e cabo, o que o presidente fez? Colocou tanques nas ruas e etc. E a UNITA
não teve uma outra alternativa senão aderir e se juntar ao Parlamento. E fê-lo bem, porque a luta política tem de ser junto das instituições. Concordemos ou não com os resultados, mas a forma de lutar contra regimes como estes, os de Angola, os de Moçambique, etc., está perto do poder. Nós vimos durante o ano de 75 até a presente data, a UNITA só conseguiu lutar bem com o governo estando dentro das instituições, estando no parlamento, nos tribunais, etc. De 75 a 92, ela estava na jamba, estava lá longe. Ela não conseguia influenciar o poder. Portanto, provou-se que para influenciar o poder político tem de estar perto. Tem de estar perto, dentro das instituições. Daí sim, faz a política de influência. Agora, estando longe como ela estava, Luanda está aqui na costa, Jamba estava lá na cauda do país e eles não conseguiam exercer influência política no seu todo. Conseguiam exercer alguma pressão militar, causava algum desafogo ao governo, mas exercer aquela política assim de perto, eles tiveram de estar aqui pertinho e isso aconteceu depois de 92. E está provado agora mesmo que a UNITA precisa estar perto, de lutar junto das instituições, estar pertinho para poder desencadear esta luta pela afirmação democrática do país. Mas acabou que não respondeste à questão. A UNITA vai ter coragem de ir às ruas ou perante aquilo que é a postura do Presidente da República, não vai passar de ameaça? Eu acho que ela vai à rua, já várias vezes ela tem ido à rua. E uma manifestação é. Há dias ela foi à rua para fazer um comício. Um comício é uma forma de manifestação. Agora, a manifestação o que o governo dá a entender é que manifestação é as pessoas irem às ruas, partirem montras, fazerem arruaças, etc. Esta é a definição que o governo tem estado a dar. Mas a manifestação que ela está a projetar é as pessoas irem para as ruas, com cânticos, com palavras de ordem, com cartazes. Isto a UNITA faz e tem estado a fazer frequentemente. Eu acredito que a UNITA vai, sim senhora, fazer e vai fazer. Agora, o que o governo desaprecia nisso é que quanto mais a UNITA vai para a rua, ela mostra também a sua capacidade de mobilização. E isto anula depois aquela retórica do governo de dizer que a UNITA é fraca, que são poucos, que muitos quadros têm estado a fugir, que não estão com a direção. Isto, a sair das ruas, quebra esta retórica, esta aversão que se criou à volta da UNITA. E a UNITA Consideras que a UNITA ainda tem essa capacidade de mobilização depois de 2022 e de muita gente ter se mostrado desiludida, desapontada com a UNITA? Temos que ver que neste momento as pessoas estão desapontadas com o poder político, com quem está a governar. Depois, quando vamos converter este descontentamento da população, ela passa depois para a oposição. Portanto, a UNITA, nesse momento, ela poderá estar com capacidade para congregar e converter estes descontentamentos a seu favor, em apoio para si. Estas estão descontentes com João Lourenço, com o MPLA, então viram-se para a UNITA. Então, creio que eles estão com essa capacidade. Aliás, houve aniversário em alusão à morte de Jonas Savimbi. Eles saíram à rua, fizeram alguma mobilização. E estão num ponto que é interessante, que as pessoas não estão a ter dificuldades em se identificar também com a causa da UNITA. Acorda cedo, põe o pé na estrada, deixa o filho em casa com uma vontade de voltar pra casa. Quando chega a praça,